nós já também já saímos daqui. Nós estamos andando também no meio do rio. O negócio tá feio, vento que só a porra. Olha só aí pro seu ver. Seja bem-vindo ao canal Clique Notícias. E na tarde dessa quarta-feira, dia 2, alguns flutuantes sofreram com consequências ambientais durante o forte temporal que atingiu o bairro de Turamã, zona oeste de Manaus, e acabaram sendo arrastados pela água. Segundo as primeiras informações, cabos de amarra se romperam por conta da forte ventania e os flutuantes foram levados até a área de vegetação. Ainda segundo as informações, não houve danos materiais e nem registro de feridos. Vamos fazer aqui, ó. Era lá, vai lá pro outro lado. Nós já também já saímos daqui. Nós estamos andando também no meio do rio. O negócio tá feio. Vento que só a porra. Olha só aí pro seu ver. Muito feio aqui. Muito vento mesmo. Caramba, arrebentou o cabo aqui do flutuante. Nossa. Não acaba não. Aqui, ó, encostou na mata aqui, ó. O trago foi grande aqui. Olha o abarão onde veio bater na mata mesmo. Arrancou tudo, ó. Olha os caras ali, ó, flutuantes no meio da beira do rio. Ainda tá flutuando, ainda tá...